Olá, eu sou o Thales Macedo e esse é o meu canal de contrabaixo. E hoje estou aqui para atualizar novamente o ranking da maior disputa mundial de quem sabe o nome da música só pelo contrabaixo, só pelo som do baixo. Iremos contabilizar hoje a pontuação do mês de maio. Primeiramente, não se esquece de curtir o vídeo aqui, porque isso ajuda muito, muito, muito o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve também e manda lá no grupo da família para todo mundo se inscrever nesse canal, porque esse canal merece muito isso. Também se inscreve nos canais das minhas bandas, eles estão na descrição do vídeo. E o mais importante de tudo, que é o dinheiro desse canal, aqui na descrição do vídeo também temos o link para o meu Apoia-se. Com a partir de R$ 2 você consegue apoiar esse canal de forma financeira e com a partir de R$ 20 você conquista uma tablatura por mês. Tablatura, mano. Tablatura. Tablatura, velho. Vamos ao mês de maio. No dia 2 de maio eu postei o baixo isolado da música Wish You Were Here. Todo mundo aqui sabe que essa música é do Pink Floyd, mas eu postei a versão do Seguridade Social. O inglês é péssimo, o espanhol também, castelhano, é tudo muito ruim. Nem em português eu sei falar direito. Quem fez ponto foi o nosso líder Zé do Bass. Ele voltou. No dia 4 de maio eu postei o baixo isolado da música OP Jebediah, da banda The Deep. Aliás, amo. Esse disco é uma das coisas que eu mais estou ouvindo ultimamente e gosto muito. Super recomendo para todos vocês. Quem fez ponto foi o arroba cebolabass. Cebolabass541. Mas eu conheço muito o Cebola lá do Instagram, meu queridinho, baita baixista. Gravou a versão dele da música Maria, da minha banda Varal Estrela. Ficou muito legal. Não sei nem dizer o tamanho da honra que é ver alguém gravando uma linha de baixo minha. Amei demais, valeu Cebola 10, ponto pra você. No dia 6 de maio, eu postei o baixo isolado da música Feet Don't Fail Me Now, da Joy Crooks. E quem fez ponto? Zé do Bass, ele voltou realmente. O nosso fifeiro Zé do Bass fez o seu segundo ponto no mês de maio. No dia 9 de maio, eu postei o baixo isolado da música I Can See Clearly Now. Quem fez ponto foi @omusico500, que não quer deixar o Zé do Bass escapar. O Zé do Bass viu a espuminha ali no meu contrabaixo e pensou: isso aí é coisa antiga. Será que essa música é antiga? Essa música é de 1900 e não sei. No dia 12 de maio, eu postei o baixo isolado do tema daquela série maravilhosa que todos nós amamos, que se chama The Office. E claro que não podia ser outra pessoa, né, para acertar que música que era, a não ser o rei da gracinha desse canal, arroba Anderson G. Lima. No dia 14 de maio, eu postei o baixo isolado da música Rock Your Body, de Justin Timberlake. E adivinha só, ninguém fez ponto. No dia 16 de maio, postei o baixo isolado da música Pensamento, de Cidade Negra. E quem fez ponto? O nosso líder Zé do Bass. Ele realmente voltou e voltou brabo. O Givanildo e o Músico 500 também acertaram, mas chegaram atrasados, né? Aí depois disso, a Billie Eilish lançou um disco novo que eu gostei muito. E eu gostei muito das linhas de baixo desse disco novo da Billie Eilish. Já gravei algumas do disco. Aliás, vou deixar uma playlist aqui em cima com todas essas. Quem quiser, clica aqui, ó. Eu não sei se é aqui ou aqui. Pode ser aqui. Tanto até que o nosso líder, Zé do Bass, usou um termo que eu achei curioso e engraçado. Vamos colocar o print aqui. Billie Eilisheiro. No dia 20 de maio, eu postei o baixo isolado da música Come Out and Play. Quem fez ponto foi o arroba Bruno10log. Olha só. Esse aí tá chegando também. Citação honrosa à gracinha de O Músico 500, que traduziu o nome da música, mas chegou atrasado. E o Zé do Bass, que também chegou atrasado. Acertou, mas chegou atrasado. No dia 22 de maio, eu postei o baixo isolado da música Ironic, de Alanis Morissette. E quem fez ponto foi @user-lw9i4sx9m. A nossa querida Ledícia!
Agora falando sério, se a Letícia assiste esse vídeo aqui, que é o do ranking, e mantém esse arroba aí, é porque ela gosta de fazer brincadeirinhas comigo, né? Tá de sacanagem comigo, né? Engraçado que no outro vídeo eu citei o nosso líder Zé do Bass, que o músico 500 estava alcançando ele na disputa. Pense que esse homem chegou brabo em maio. Tanto até que nesse da Ironic quase que ele fez mais um ponto, mas ele chegou atrasado. Letícia foi mais rápida. No dia 24 de maio eu postei o baixo isolado da música Gatas Extraordinárias, da Cássia Eller. Ninguém fez ponto. No dia 26 de maio eu postei o baixo isolado da música Hand in My Pocket, da Alanis Morissette. E ninguém acertou. Brincadeira! No dia 28 de maio eu postei o baixo isolado da música Feel on Black Days, da banda Soundgarden. Quem fez ponto foi o @caiosoares5198. E aqui vou deixar uma lista de atrasados, que também acertaram, mas... E fechando o mês de maio, no dia 30 de maio eu postei o baixo isolado da música Reptilia, da banda The Strokes. Quem fez o ponto foi o @vsmoens. E o músico 500 foi na tentar acertar ali na velocidade da primeira nota da música. Achou que era RPM, mas não é. Era The Strokes. E assim finalizamos o mês de maio. Atualizando a pontuação, temos Zé do Bass disparando de novo na liderança do campeonato com seus 20 pontos. Em segundo lugar, o Músico 500 com seus 16 pontos. E em terceiro lugar, temos empatado Psycopetro e o @bruno10log com 5 pontos. E ali fora do pódio, mas querendo chegar assim, tá o VS Mons com 4 pontos. Lembrando que, segundo os meus cálculos, que podem estar errados, temos apenas mais 2 meses de competição para saber quem é a melhor pessoa do mundo a saber o nome da música só pela linha do baixo. Será que é o Zé do Bass? Será que é @omusico500? Será que alguma outra pessoa pode acertar todas e faturar esse prêmio? Chega de vídeo por hoje. Se você ainda não curtiu o vídeo, não esquece de curtir aqui, é muito importante. Também se inscreve, manda no grupo da família, também se inscreve nos canais das minhas bandas. Tem novidades quentes chegando por aí. Vocês me aguardem. Também tem o link do Apoia-se, que está aqui na descrição do vídeo. Dá uma atenção especial aí. Um beijo a todos os apoiadores desse canal. Sem vocês, esse canal aqui não existiria. Muito obrigado mesmo. De novo, vou agradecer a todo mundo que eu sinto que está no dia a dia aqui acompanhando meu canal. Galera que sempre está participando aí. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Vocês são muito da hora para ficar me aguentando com essa ladainha todo dia aqui. Não é fácil não, viu? Então é isso. Em breve eu volto atualizando com a pontuação de junho. O que será, hein? O que será que vai acontecer? Até a próxima. Um beijo a todos. Tchau. Opa.